Trevor Schmidt? No. Second need no noise, smoke on left, plant the bomb on air. Yeah. Shut the fuck up. Oh, nice round. Yeah. Good luck, guys. I have a nice boob, so follow me. Thanks, guys. Vai, na casa já. Aí é bem, dei-lhe um tiro a AC. Skull, don't stay there, don't stay there! What the fuck, meu? We're coming from CT. One have pick 9, watch out. Don't peek. Já perdemos, gato. Caga nisso, já perdemos. Não percebes que esses caras são mano. Anyway, let's try. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Esse X... Já de novo está a cheitar. Só porque é tudo. Está exato. 42 nada. Horas, pois está. 42 horas tem a conta do gajo. 42 horas agora. Bilhetes distintos a disolver. Flash mid. Eu vou casa já, pode casa nas canhas. É isso que eu vou fazer. Nice. Nice, matou um. Dois, mataram um e estão dizendo. Mas já estão lá? Lá estavam. É, ele fez barulho, gato, eu já fazia. Então já estamos no voo do Ed, caralho. Quer ver mais? Bomb has been planted. Hold it, don't peek, guys. Dois aqui não faz muito bem, eu vou para a varanda. He's 50 HP, one is coming. Mid. He's in plant, guys. To mid. Apanhar arma dele. Três gajos, né? Então eles vão fazer defuse. Então ninguém. Tantos gajos. Mas tenho boa da guita já, meu. Não vou comprar. Vai. Vai. Why not? Land 2 times. Buy, please. Yeah. Bora. Oh, 5k. Move it. Thank you. Learn to play. Go ahead, play. I don't fucking care. Guys, stop it, please. Yeah, show the bomb. Very smart, showing the bomb. Stop it, please. Very smart. Hey, what the fuck? See, I don't need to buy. I have one already. One out. Falta um. One on one, dude. Good job. Um deles já vazou, não? Session for a bit. Yeah. Okay. Ah, nice. See? I don't need to buy. I win. Wow, cala tão. Ainda não matei nenhum. I just win. Okay. Now I have 8,000 and you have nothing. Okay. Throw in smoke. Don't ask me for drops now. Why are you so angry? House. E não morre? Pode ser? Anda banana.
The banana, banana. Beach for you. Go banana, B. Go banana bomb. Be clear. Job. Okay, the last one is A. Go. Bomb has been planted. He's coming. No. I can hear coming him. Coming, CTC. Terrorists win. Não matei. Caraças, tu com 10 mil, Zé. Ainda não matei ninguém outra vez. Queres que eu te dê uma assistência, gato? Eu tenho uma. Duas até. Muito bom. Ah, já tem tanta coisa. Ai, esse XJ9, foda-se, foi de caralho. Ah, não. Throwing smoke. Fuck. I am throwing smoke. What the fuck? I'm sorry for that smoke. No problem. Go help. Oh my god, really? Nice. One banana, yellow, banana, yellow. Behind. Tá nada, Zé. Tá, vai aparecer. Tá aí, no gajo. Olá. Watch this spawn. Tem spawn, tá? Tá, thank you. Estou a dormir o quê? Estou cá em cima, caralho. Anda, venha. Tá smoke para o CT. Ou não? Smoke! Só vem com os trocos. Tá aqui, tá aqui. House from C2. Tá aqui. In his yeah, nice one. Os gajos das bananas avançam bem. Come on, let's go. Os gajos não jogam nem nada. Behind. Ele já matou. Kiev. Poxa. Zé. Foda-se. Avança assim. É este gajo, meu. Este gajo é shit. Tá a cheatar, ai. Não é este. O X9, XJ. Este está a cheatar. Certeza. Foda-se, quando eu avancei que o gajo aparece, caralho. Vou dizer que pode não mais, só aparece. Também já fez. Oh my god, este não vem com menos. Oh my god. Eu não pus a bomba. Foi. Toma, quem joga tão mal dá micro saco. Caga no gás. Putz, é sério, eu nunca vi um gajo assim. Joga pela cura. Então, alguém tem que jogar. Olha que não pode ser sempre ruim. Estou aí último outra vez, foda-se. Yeah, gato, hoje é o dia dos últimos, não? Let's go. É a liga dos últimos, não? Foda-se, apanho sempre o X,
XJ, caralho. Aquilo na casa ou aquela sombra? Não, na casa. Agora foi nas bananas. Não olha! Já estava cá. Três bananas. Fuck, it's rush and banana. Bora. Deixa os vir, aguenta, gata, aguenta. Foda-se, tu um. Não te mostres que aguenta, Zé. Faltam dois. Anda, caralho, eles metem. Só faltam dois e eles estão aí. Anda, caralho. Tem aqueles canhão aqui, calma. Está a avançar, para cima de ti. Coming from it. I know. Shut up, please. Estou a um, caralho, foda-se. I'm not talking to you. Foda-se. Tá aí. Passou em contra de aí. Oi! Que cheater! Que cheater, Tom! Não, mesmo! Como é que sabias que o gajo vinha ali? Sabes porquê? Porque não vi passos na construção. O pessoal pensa que na construção tu não ouves o BS, mas outros. O gajo vai, só vai sempre ficar na construção. Let's go! I win! I'm a winner! Oh my god! Yes, you are right, you are a winner. A winner, yeah. Winner and a winner. Both. Fuck. Really, Danny? Yes, really. Oh my god. Really, Jeff? Yes, really. Bora lá, então. Anda, traz a bomba, vou te ajudar. Aqui outro. Está ao pé da bomba. Bora ver, o que falta está. Bora ver, está. Last was city. Bora, então. Bora, Albi? B, ah. Wait for them, is aqui, irmã. Throw in a flashbang! Ah, meu, vai. Bomb has been planted. Minha bomba. O gajo está aí, esquerda, library! Está cheio, está com ele. Vai ter que espreitar, ele está aí no noise, à direita. Ele deve estar à direita no noise. Já. Tempo, joga com o tempo. É bem gato, bem jogado, Zé. Bem jogado, Zé. Ai, caralho, Zé, bem jogado. Estás em terceiro, velho. Estás a subir. Passear a dança do chimarrão, velho. Ai, caralho, muito. Ai, caralho, velho. Ali a boeda fixe para os gajos com o tempo, é como a boeda caixotes, estás a ver? Yeah. O gajo já devia estar a desviar. O gajo que está avançado. Show. Epá, foda-se, este gajo só puxa bem garoto, caralho. Olha, o gajo está a avançar a casa. Two banana coming. Pumba. Já morreu da casa, já morreu. Banana, cuidado, estavam dois a puxar banana. Shot behind, he spawned with shot. Knew it.
Mate. Then do something. We don't have ears. You lost two minutes. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Can you shut the fuck up? No, I won't, you idiot. You knew he was here. You don't say something. Okay, you admit it. Olha, se tu tentar disparar, diz-te, diz-te não gajo. Não foi esse, não foi esse que matou. Oh my god, oh my god. Foi outro cá em baixo. Deixa-te calmo. Está lagado isto, mesmo para escolher armas e tudo. Olha para isto, meu. O tempo que isto demora a escolher a arma. Os gajos, bora lá, foda os gajos nas bananas. Os gajos racham banana. Let's go, let's go. Bora, bora. Throw in smoke. Aí, o gajo a disparar para o outro mata-me a mim. Foda-se. Agora estão todos bananas. Falta. Falta esse, tome só. Vai, vai, vai. Em tempo, então. Direita. Terrorists win. Está a buscar a W dele? Um caralho, não, neste mapa não. O gajo nem viu de onde é que veio o Ed. Foda-se, onde eu vou, estão sempre para gajo, caralho. Foda-se. Eu já não vou buscar, eu já vou para casa. Let's go! Yeah. Go, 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 go. Last is on the balcony. Deck a balcony. Thank you. Throw in a flashbang! Maybe he's in the air now. Put that guy in baixo balcony, what you noob? He's Pete. Learn the game, fucker. Shut the fuck up, he was on balcony when I was done. Yeah, sure. Tu consegues, calma. Consegui, vai devagar, ele aparece lá ao fundo. Mira. Vai aparecer agora. Boa, bem jogado. Os gajos puxam bem, não têm paciência nenhuma. Yeah, por isso que um gajo assusta, se já estava assim, não é nessa dona. Let's go, let's go! Foda-se a bomba, caralho. Bomb, guys. Apartments, one. Ah, que esqueça isso, já está um nas nossas costas, na nossa base. Veste? Morri, caralho. Don't talk in the apartments. He's coming up. Olha, olha.
Olha, sério que não tá acertado? Como? Como é que não estava a acertar, meu? Como é que eu gravei esta merda, meu? O tiro estava aí para onde? Que bug de merda? Estava com a arma na cabeça? Parado? Agachado? Foda-se. É, ninguém tem armas, é. Só a gente dois. Isso é uma merda, não contava já ninguém, dizia. Não vale nada também, não sei como ver. Bora a casa, bora a casa. Bora a casa. Bora a casa. Smoke. Temos aqui, aguantar. Fecha a porta, Zé. Close the door, what the fuck? Coming from apartments. Boa, Tommy. Oh my god. Boa, Tommy. Foda-se que este gajo tem a bomba na frente do caralho. Tá no meio, gajo também. Tá ao pé da bomba. É só isso. Grenade! É que bota o gajo, meu. Foda-se. Dá-me aí uma capa também. Já, peraí. Estou longe de ti, peraí. Não dropes, podes. Podes dropar, já compraram todos, podes dropar. We must move. Toma e arranca logo. Então, não precisas jogar arma para o chão. Não estava no cheiro. Ai, caralho. Aí que eu vou para o pé de ti. Flash, meu. Aqui já vou. Alô. Tá bem, cara, vamos embora. Agora volto, vou para cá. Vai tu que eu fico à espera dele. Veja só, tá pela casa, na casa, gato. Faz fake cam, Lopex. Onde está o outro? Deve estar ao pé da bomba, né? Já estou chamando de título. Já deve estar aí mesmo. São dois, hein? Vai devagar. Falta a mim mais direita no cantinho. Vem, tá ali. Esquerda. Zé. Atrás. É sério, gato? Não ouviste? Eu olhei, caralho. Quando eu olhei já não ouvi. Vi ela passar. Mas como é que o gajo prega me assim um F, caralho? Este gajo está cheatado, ou então é o melhor deles todos. É. O panda está zero para caralho, já lhe matei bem mais 10 vezes. A mim é que manda boa, mano. Sério, este gajo para mim é um bocado esquisito. Yes, desculpa. Posso ter que ir a rechar, mas este gajo. I am throwing smoke. Já, bora. E essa smoke é muito boa, mano. Enganei-me, caralho, está lá. Isso, mata. Não gosta disso. Os caras estão mid, pushing mid. É pushing mid. Olha aí, costa. Ai, desculpa. É a sério, mano. Desculpa, Zé. Então vi um gajo ali, o que é que é? Assustei-me, Zé. Caguei o pé todo, Zé. Então não estava ali ninguém. Mas é isso. Olha, boa. Onde é que está o gajo? Assim não, meu. Onde é que está o gajo, Zé? Está dentro do BNC. É. Então vou entrar. Vamos entrar o gajo. Vai acampar.
drop. Tá no fim, mano. Mata, já não mata, mano. É da boa. Ah, não vais. Dois, três gajos já estavam empurrados e não matam, Zé. Puta de noite, mano. Que puta de noite. Toma a cagar. Foda-se. Direita, direita. Caralho, até me assustei. Tá bem aqui. Yes, yes, guys, yes, yes. Yes, yes, panda, panda. You are a pro, pandinha. You are a pro, pandinha. I'm going B. I'm going B. Fuck you all. Vêm todos aqui, de certeza. Deixa eu esperar por eles, é. Grenade out. Throwing a grenade. Grenade. Olha, sério? Ah, toma, tá. E o que é que ele rusha? Tá aí bomba. Ah, também vou, todos os gajos vão, também vou. Não vais, hein? Não vais, cara. Boa. Eu ando a jogar mapas de MP aqui. Só para destruir. Não é? Tá ali a bomba. Vai dar. Banana. Vai lá perto. Tá a bomba drop, banana. Flash by. One is coming, 40 HP. Banana, watch out. Tem amigo não te ajuda, tá a vindo. Ei, tá com fio. Nice. Tá, o outro tá aí também. Não é que é possível, esse gajo é tão bom. Este é o Jeff Hitch behind me. O gajo está a vir, tá? Espero que ele não venha pelas costas. Ele está a ver meio. Estou mesmo a ver-me mover pelas costas. Cuidado que vai aparecer tudo. Não, ele está a ver meio. Só se o gajo for para a casa, já. Pois? Vê a casa que ele está a ver aí, do spawn. Já. Yeah. Agora não está a ver, foda-se, pá, já está. O gajo está a ver. Saving? Yes, he's saving. I think he's off. It's too expensive. Try to check. Glock is too expensive. E é que eu mandei a Lisa. Bom, aqui que se esquece. Yeah. E eu tenho o dobro do score do Alfonso, a sério? É o segundo lugar. Nice. De quê? É o segundo lugar. Ah. Eu não queria. Não vou comparar agora com o Alfonso. Agora não vou avançar. Eu disse para não avançar, sim. Isto é moço. Joga na ID e a gente faz um grenade. Não tenho. Grenade out. Como é que é possível? Eles vêm aqui também. Com certeza que é aqui. Estão a avançar, gato. Estão a avançar. Está aqui ninguém. Tá. Vá, não. Ai caralho, foda-se, da puta não morre. Trying to pick the bomb, man. Try to pick the bomb. Bomb is here, guys. Guys? Coming. Manda nade. Não falei ninguém. Aí, esse gajo é zerinho, não vai te ajudar. 2-2. Don't peek, just watch, don't peek. Fica ficando mal. Aí, os gajos também para apanhar a bomba é fedido. Pois? Vamos fazer isso aí, queres ver? Ele está a ver costas, está a ver. Está a ver se tem spawn.
Estou-me a cagar para aquilo que tu estás a dizer. Viste o que o gajo está a escrever? Muito o gajo está a dizer que lá. O gajo está a dizer que lá na cidade dele é 4 e tal da manhã. E que assim era um. Yes, he's out. And they control the kingdom. Easy win para a gente. A mira por acaso para curti-la. Uma mira um bocado maior. Aqui gato, pelo menos. É. Um é. Caralho. Vou feito doido. Dois, são dois. Tem que falar, foda-se, não morre, filha da puta. Tá na casa. O outro tá a ficar, vai lá. Vai lá, Tommy. Mas eles aumentaram o preço das armas, não é? Não. Então aqui esta é 3200, antes era 3100. Qual? É M4. Ah, porque não tem silenciador. É mais cara sem silenciador. O meu é com silenciador, é. Sério? É. Não passas nada, gato. Mais nada. Mandei. Então eles ganham um caralho agora. Ei! Então, caralho! Olha! Passa daqui! Olha a boca! Olha! Posso dar-te um tiro, só? É aqui ou não? Não. Se é no noise. Mas isto fura! Pode ser! Olha aí, Tommy! És tu? Tu és, cara. Toma, vai ficar pá. Deploying flashbang. Aí é fogo, aí é sério. Pois tu? Fui, entrei no movimento errado. Cuidado na casa, isto não está sempre bom. Ganância. Cadê o outro ali, Zé? Já, estava onde, meu? Já, estava escondido, Zé. É sério, meu? Como é que as ganda redes quit que as gajas fizeram? Trolling quit. É, vou rachar, Zé, vou mandar as nades e vamos rachar. Bem gato, essa nade foi brutal, não sei. Eu fui, Zé. Não deve ser ninguém da base, certeza. É, só morrer já o amarelo, quer ver? Aí, a gata sai-me da frente, gato. Oh, meu Deus. Tá na varanda, o outro. Vai ser. Caralho, se dá ganância para matar, foda-se. Peraí.
Se é pra matar, tem que ser assim. Olha aí que o arma que vou. Tá atrás. Good game, guys. Let's make this Reyes rain. Good luck, Webis, também. Chega ali. Até recall. Ih, já estão lá, grandes ganâncias. Yeah, foda-se. Flashbang. Deploying flashbang. Cadê o cara? Me faltam 4, eu ainda vou ganhar um round. Lola. Era bom mandar. Queres entrar? Não gosto. Vai, entra com o flashei, entra com o flashei. Tá fechado. Ih, flashaste no mim também. Eu tô fechadíssimo. Deixa tá, eu tô ligado. Uma grande spotter. Olha, como é que ele saca o ali? A sério? Pô, Nix. Vão sair, gato. Mata-os todos. Ih, puta, tá um, tá outro, esquerda, todo. Oh, fuck, I thought it was comeback. Shut the fuck up, man. No, I won't. You're reported because you bitch. Sure. Guys, eles fazerem de peito. Caga no peito. Oh, gato, isto é que é esta merda, velho. Let's go in. Danny, you can stay at the base, mate. You are not more than a tank. Bro. Agora não vou lá. You are not the man. Eu não vou lá. The boss can hear. Report. Arrested, reporting for arrest. Grenade out! Eu não vou lá dentro. Não. Eu vou lá para o pé, mas não vou lá dentro. Mas ele está cá fora, vejo. Cuidado que o pai está cá fora, é o mais provável. Olha! É, não vem nada. Então, o gajo está a gozar, olha. Vou pensar que eu sou o Snipe, não olha para lá. Laying down smoke. Deploying flashbang. Bom. Mato! Tens que matá-la, menino! Que tá o outro? Terrorists win. Não sei onde é que tá o outro? Eu vou ficar na grande base. Tens guita. Agora não temos guita, pois. Eu tenho guita ainda. Don't go stay at the sunset stata. Go! São 2 mil. Agora não vou. É na boa agora. Não vou. Eles também não vêm, portanto ficam ali e não plantam bomba. Bem, não plantam. Don't exit. Don't pit. Smoke! Foste tu? Foi. Estou à espera de 2 mil, se eles não vêm. Agora se têm armas, mas a gente tem que matar. Oh, és tu que estás a fazer esse barulho?
parece que tá na água, caralho, não. Na água, tô já na água. Tome, vai sair aqui, caralho, foda-se. Pode ir brincar e ver dar de apoio. Não matas os pais. Tu te espantavas, LOL. Matas, matas, LOL. Já, vence o princípio. Olha lá, lá, bora, tá lá a bomba, tropa. Balcone, balcone, balcone. Tá aí no balcone, tá aí no balcone. Foda-se, tava atirando. Counter-terrorist win. Too easy, too easy. You are too weak. Subi, Zé. 5 in the morning, bro. 5 in the morning. Yeah, yeah, sure. Go sleep. Maybe tomorrow you win some games. Israel, Israel clock. Yes. Israel clock, man. Elite is the shit.